Nossa, você não sabe o que eu tô vendo aqui no, no, na, na geladeira. Nossa, os potes de sangue, cara. Juro por Deus. Tem AB, RH positivo, O, RH negativo. Nossa, é verdade, é sangue, sangue. Olha que coisa louca, cara! Isso de sangue, não, né? Vamos aqui, da hora. Assim a gente não precisaria pedir para você. Claro, acho que o banco de sangue lá no BTS tem o salvador no caminho. Dessa forma, é uma forma de dar um impacto para a pessoa. Peraí, o que eu estou fazendo, né?